Um soldado estava dirigindo a viatura e, junto a ele, o sargento, quando, de repente, se depararam com uma tempestade. O soldado perguntou ao sargento: "O que devo fazer?" O sargento lhe disse: "Mantenha a condução." Os carros começaram a parar e encostar ao lado, e a tempestade estava ficando pior. "O que devo fazer, sargento?" "Mantenha a condução", respondeu o sargento. Mais tarde, ele notou que um trailer também estava parado. Ele disse: "Sargento, eu paro? É terrível, mal posso ver e está todo mundo parando." E o sargento disse: "Não desista, mantenha a condução." Passados mais alguns quilômetros, a tempestade estava muito mais forte, mas ele obedeceu a seu comandante e continuou, apesar da tempestade. Logo depois, pôde ver um pouco adiante e mais claramente e continuou dirigindo. Depois de alguns quilômetros, ele estava em terra seca e um sol firme brilhava. O sargento lhe disse: "Agora você pode parar e sair." Aí ele disse: "Mas por que agora?" O sargento disse: "Quando você sair, olhe para trás e verá que todas as pessoas que desistiram e pararam ainda estão na tempestade. Para você, que não parou e nem desistiu, a tempestade acabou. Se você está passando por tempos difíceis, lembre-se que todos os outros, até mesmo os mais fortes, pararam. Ou seja, desistiram. Não pare, não desista. Senão, a tempestade jamais acabará. Continue, pois logo sua tempestade vai passar e o sol vai brilhar para você novamente. Não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não temas nem te espantes, porque o Senhor, teu Deus, é contigo, por onde quer que andares. Josué capítulo 1, versículo 9. Não pare, não desista, destrua as pedras.